A temperatura aí na cidade de vocês, quanto tá? Porque aqui em Tapice Rocks, meu amor, por enquanto tá frio. Tá ficando frio. Mas quero dizer que na roça vai pra 50 graus fácil. Precisa mudar, vou me adaptar ao seu jeito. Seus costumes, seus defeitos, seus ciúmes, suas caras, pra que mudá-las? Não precisa mudar, vou saber fazer o seu jogo. Eu tava aqui pensando no camarim, como é que é essa tal cobra caninana? Será que ela existe, não existe? Aí eu fui procurar. Encontrei? Dá uma olhada nela aí. Pá! Pensa numa cobra diferente, geneticamente modificada. Bonitona. Pessoal, tô aqui pra dizer que tudo que diz respeito às regras do programa é tudo avaliado 100% pela direção e pela produção. Esse processo, gente, é constante. 24 horas por dia, 7 dias por semana. Então, se a Daiane continua no jogo, é porque nenhuma regra foi infringida. E se você é como eu, curioso, gosta e é fã do programa, cola na cerca e fique sempre de olho na peãozada junto com a gente, tá? E se você gostou desse vídeo, já vai deixando aquele super like aqui pro canal e se inscreva se você não é um inscrito, que nem eu sou, talvez a todo momento para vocês. Então, corre e se inscreva.